Hora do Pesadelo 2. A Vingança de Fred. Versão brasileira, Herbert Richards. É, eu não falei pra você? Eu falei sim. Ih, olha só. Ai, que cara. Ele é muito esquisito. Hã? Olha. Ai, meu Deus. Eu, hein? Ele tá bom pra você, ele tem que dar pra você. Eu vou saltar, tá chegando o meu ponto. Motorista. Motorista, era o meu ponto! Motorista, era o meu ponto! Pra onde é que a gente está indo? Ai, meu Deus! Para! Meu Deus, pra onde é que você está indo? Oh, my God.
mamãe, por que o Jesse não acorda como todo mundo? Oh, querida, está tudo bem. Só está tendo um pesadelo. Obrigado. Oi, querido. Oi, mãe. Ora, ele chegou. Aleluia. Eu quero aquele quarto arrumado esta noite, meu rapaz. Tá certo, pai. Eu prometo. Eu não quero mais promessas, Jesse. Quero aquele quarto arrumado, certo? Tá bom. Eu arrumo. Não. Andy, o que está fazendo? Tentando pegar os dedos do Fumem. Quer uns ovos? Não. Jesse, está tudo bem? Tá quente lá em cima, eu não consigo dormir. Eu sei. Quem tem que chamar alguém para ver o ar-condicionado. Não tem nada de errado com o ar-condicionado, querida. Só precisa de uma limpeza. Estão aqui. Opa, o papai vai tentar consertar alguma coisa de novo? Ninguém gosta de um rapaz metido espertinho. Olha. Quem é? É a Lisa. Deixa, eu vou pro colégio. Quem é Lisa? Quem é Lisa? Como os ovos, querido. Oi. Oi. Nunca usa chave? Por quê? Alguém poderia roubar seu carro. Roubar o meu dinossauro? Tá pronto, é? Vou arremessar. Quero ver, vamos lá. A jogada tem que ser. Tem que saber jogar. Vamos lá, acaba logo com eles. Vamos lá, estamos aqui te ajudando. Vamos lá. Estão prontos? Tá pronto, é? Vou arremessar. Ah! Vê se manda direito, falou, senão eu não pego. E aí, estão namorando, Liz? Só pego carona pra vir pro colégio. Aê, vamos lá. Vai lá. Caiu, vamos lá, vamos lá. Caiu. E aí, tudo bem? Eu tô te falando certo agora. Vem Schneider. Está tudo bem? Está, eu estou bem. Então presta atenção da próxima vez. Uma jogada com a cabeça. Vamos continuar o jogo, hein, gente? Vamos lá, isso aí. Vai. Opa! É isso! Fora, jogou com a cabeça, Grade. Se empolgou. Peraí, Grade! Vai dar uma briga ali, ó, treinador. Sai da minha frente. Certo, palhaço. Os dois no chão. Tchau, treinador. Quanto tempo ele vai nos manter aqui fora? Podia ser a noite toda. Ele se diverte fazendo isso. Ele anda naqueles bares gays da cidade. Ai.
gosta de garotinhos como você. Não mente, cara. Como é que você tá com aquela riquinha que tem vindo com você pra escola? O que é que tem ela? Tá transando com ela de noite ou não? Escuta, Grady, tem algum problema comigo? Que nada. Só matando tempo. Certo, palhaços. Pro chuveiro. Vem cá, você mora por aqui? Os meus pais compraram uma casa na Rua Elm. Rua Elm? Quer dizer que você mudou pra aquela casa branca com grades na janela? É, o que é que tem? Ai, seu pai é um otário. Do que você tá falando, Grady? Uma garota foi trancada lá pela mãe e ficou maluca. Ela viu o namorado ser assassinado do outro lado da rua por um maníaco. Você é um mentiroso, Grady. Preciso de você, Jesse. Temos um trabalho especial a fazer, você e eu. Você tem um corpo. Eu tenho um cérebro. Devíamos chamar um médico? Não. Não, estou bem. Foi só um pesadelo. Tá bom? Tá. Tá.
Então, repassando. O dejeto sólido, aqueles nutrientes não absorvidos no interior do estômago, o intestino grosso, o intestino delgado e o canal alimentar, são levados para o colo. Os nutrientes líquidos são então levados através de um sistema elaborado de filtragem ajudados pelo pâncreas, fígado e vesícula. Ou depositados na vesícula para serem expelidos mais tarde. E todo este processo continua acontecendo através do sistema circulatório, o centro do qual é... o coração. Quatro câmeras, igual ao coração humano. Do corpo para o aurículo direito, para o ventrículo direito e pela artéria pulmonar até os pulmões. É onde troca o dióxido de carbono pelo oxigênio. O dióxido de carbono é exalado e o sangue oxigenado continua em seu caminho, voltando para a veia pulmonar até o aurículo esquerdo. Se quer brincar com os animais, Sr. Walsh, entre para o cerco. Lisa, querida. Tem um Jess no telefone. Tudo bem. Já vou, mãe. Jess? Oi. Aonde vai, Jess? Vou sair, não demora. Avisei que queria o quarto arrumado. Tá, é rápido, vou ficar... Não, não, não. Suba. Agora mesmo, filho. Vai lá, vai. Trabalhavam como segurança nos arredores do palácio, com coletes e carteiras de identificação, porém não pertencentes ao quadro efetivo dos servidores. Atualmente, há... Ah! Em sua homenagem, papai. Vou deixar vocês dois sozinhos. Com licença. Eu disse a ela que tinha me convidado. Eu devia ter ligado. Que é isso? Tá tudo bem, é sério. Eu só estava arrumando o quarto. Eu sei. Achei que precisaria de ajuda. Onde coloco isso? Ah. O casaco é no armário? Hum.
isso? Não sei. Parece uma agenda, um diário. Nancy Thompson, 1428 Rua Elm. É bem aqui. Sabia que isso já tem 5 anos? Conhece ela? Não, não. Foi antes da minha época. Escuta só isso. Às vezes, quando estou deitada na cama, vejo Glenn na janela dele do outro lado, se preparando para dormir. O corpo dele é magro e macio. Sei que não deveria olhar, mas uma parte de mim que o deseja tanto me força a isso. E é quando eu fico fraca e quando desejo ir até ele. Deixa eu ver. 15 de março. Ele vem até aqui à noite. Horrível, feio, sujo. Sob os lençóis comigo. Rasgando a minha camisola com suas garras de aço. O nome dele é Fred. E quer me levar para a caldeira. Quer me matar. O que é que foi? Tina está morta. Jess, tudo bem? É. Foi só uma coisa que o Grady me contou. É. Sobre a garota que morava aqui antes. Como ficou maluca quando viu o namorado dela ser assassinado do outro lado da rua. Se serve você. Mate por mim.
Agora sou um sonâmbulo. Talvez estivesse tendo premonição, sei lá. Como as pessoas que ajudam a polícia a resolver crimes e encontrar pessoas. Já tinha acontecido com você antes? Não, nunca. Então acha que é isso? Eu não sei. Posso ficar com o diário um tempo? Claro. Obrigada. Oi, pessoal. Oi, Carrie. Recebi seu convite para a festa esse fim de semana. É, vai ter algum gatinho por lá? Todos vão estar. Seu pai vai ser o discotecário de novo? Mamãe vai mandar ele ficar lá em cima. Ótimo. É. Na festa passada, papai insistiu em colocar os discos do Benny Goodman a noite toda. A gente se vê mais tarde, tá? Tá. Oh, Grady, lembra dos seus sonhos? Só dos eróticos. Sem conversa. Dá licença. Grady, o Schneider não devia ter tirado você naquela jogada. Eu sei. Ele devia estar de ovo virado. O palhaço tá sempre de ovo virado. Olá, palhaços. Está tão quente aqui. Eu vou dar uma olhada no termostato. Meu Deus, isso aqui está parecendo um forno. Psh, os passarinhos estão dormindo. Aqui está marcando 35 graus. Mas o que é? Me ajuda aqui, Jess. Me ajuda a tirar isso. Não é o gás, pai. Você disse que não é o gás. Sua mãe achou que estava com cheiro de gás. Eu achei que estava, não tinha certeza. Muito bem, então o que, que é? Pássaros raivosos? Esse é o piste barato que andou comprando. Por favor, esquece. Não, poderia ser. Tem que haver uma explicação racional. Os animais não explodem em chamas sem algum motivo. Tem razão. Muito bem. Não é um vazamento de gás, pai. Está bem. Espera aí. Você armou tudo isso. O que está dizendo? Sabe muito bem do que eu estou falando. O que usou? Fogos de artifício? Sabe o que ele fez? Usou uma maldita bombinha especial. Ah, pai! Foi o que ele fez. Não pode falar comigo desse jeito. Jesse, volta aqui. Jesse! Ken! Volta aqui, Ken, Jesse! Pare, por favor, está sendo ridículo. Jesse! Por favor!
Eu quero uma cerveja. Boa noite. Esse é seu filho? Sim, senhor. Meu filho. Nós o encontramos na estrada. Ele estava pelado.
Eu manteria bem vigiado se fosse o senhor. Sim, senhor. Jesse, entre, entre. Jesse, espere. Vem cá. Uma pergunta. Se responder, podemos ir para a cama. O que anda tomando, filho? Quem está vendendo para você? Eu não estou tomando drogas. Mamãe, eu vou para a cama. É, venha. É um problema que eu tenho que resolver eu sozinho. Eu sei, mas tem alguma coisa perturbando Mãe. Você. Estou preocupada com você, Jesse. Eu estou bem. Jesse! Me deixe em paz. Nós não podemos conversar. Não. Ele precisa de ajuda profissional. Nós devíamos levá-lo a um psiquiatra. Ora, qual é a Shirley? Está ficando histérica. Por que isso ia adiantar? Eu não sei, mas eu sinto que ele precisa de ajuda. Nós não podemos ajudá-lo. Ah, para com isso. Está me ouvindo? Ele está com problemas. Que problema que nada? O que ele precisa é de um bom chute no traseiro. É isso que precisa. Ele precisa mesmo de um tratamento de choque. Droga! Afastem-se. Afastem-se. Não se preocupem com nada disso. Vamos, saiam daqui. Saiam daqui. Por onde é que você andou? Schneider foi morto ontem à noite. Devia estar trabalhando até tarde. Algum maníaco entrou e deixou o coitado em tirinhas. Pegou ele no chuveiro. Tem marca de sangue para tudo que é lado. Bom dia, Jess. Bom dia. Pai, por que levaram 5 anos para vender essa casa? Eu não sei. Acho que não conseguiam o preço que queriam. Não sabia sobre o assassinato na rua? E a garota maluca que morou aqui e viu a coisa toda? Eles comentaram qualquer coisa a respeito, mas... Sabia alguma coisa sobre isso e não ligou? Qual é, Shirley? Como acha que nós conseguimos um preço tão bom por ela? E será que eles disseram que a garota ficou maluca e que a mãe dela se matou na nossa sala? O quê? Eles contaram isso? Mãe, estou com medo. Vem cá. Querida, está tudo bem. Papai e Jesse só estavam fingindo, só isso. Não é coisa que se deva comentar aqui. Está vendo o que você fez? Eu não quero ouvir mais uma palavra sobre isso. E não tem nada, nada de errado com esta casa, entendeu? Chega. Tem alguma coisa queimando. Ah, meu Deus!
É a coisa mais maluca que eu já vi. Olha só. Nem estava ligado. Você não pode se culpar pelo que aconteceu com Schneider. Só porque você sonhou não quer dizer que foi você. Estamos indo aonde? Vira à esquerda. Acho que tudo está na sua mente. É como se estivesse captando sinais psíquicos. Uau! Que lugar é esse? Lembra do diário? Quando Nancy disse que sempre aparecia na sala da caldeira? Então, Fred Krueger trabalhava aqui. É uma antiga usina. Aqui. O que isso tem a ver? Andei lendo sobre nosso amigo Fred Krueger. A usina está fechada há quanto tempo? Há muito tempo. Vem. Fred Krueger raptou 20 crianças. Trouxe para cá e matou. Sente alguma coisa? Como assim? Não sei. Acho que seria capaz de fazer algum contato, não sei. Eu me sinto um idiota. Concentre-se. Sente alguma coisa? Ah. É tarde. Agora dorme. Bom dia, querido. Dormiu bem? É, dormi. Ótimo. Você parece melhor.
Teve outro pesadelo? É, minha noite foi péssima. Não quer falar disso? Meu pai acha que eu tomo drogas. Minha mãe acha que eu sou louco. E se quer saber, eu não sei se eu concordo com ela. O que houve com o Jesse? Ele teve um ataque? Não sei. Aí, tá afim de ir ao cinema ou dar uma volta? Pra esquecer essas coisas malucas. E aí, galera? Oi, Grant. Então, vai à casa da Lisa amanhã à noite? Não, não posso. Tô de castigo. Por quê? Porque eu derrubei a minha avó na escada. Jesse, come alguma coisinha. Eu não tô com fome. Eu queria que conversasse comigo. A gente resolve isso. A gente resolve juntos. Não tem nada pra resolver. Eu não sei por que tá perdendo tempo com esse cara. É um pirador. Cala a boca, Grady! Quer que eu cale a boca? Falou, eu calo a boca. Tá bom. Até mais, parceiro. Parem com isso. Eu já volto. Querida, está uma linda festa. Vem, Magrela. Está na hora de ir para a cama. Você é o encarregado. Meia-noite e meia. Aí terminou. Meia-noite e meia. Divirtam-se bastante. Oi. Qual o problema com Jesse? Eu não sei. Jesse! Vou sair num segundo. Posso entrar para falar com você? Escuta, Lisa, eu vou embora. Eu não estou com clima. É, me desculpe. Por que não conversa comigo? Por que não me deixa em paz? Não é justo. Quero ajudar você. Me ajudar como? O que vai fazer por mim? Escuta, eu sinto que eu estou enlouquecendo. E eu não quero que me veja desmoronando. Eu tenho medo de ir dormir. Tenho medo de ficar acordado. Estou estragando a sua festa. Vão ter que me levar embora. Que isso? Não fala assim. Vamos ficar acordados a noite toda se for preciso. Eu não vou deixar acontecer nada com você. Thank you.
O que estão fazendo lá embaixo? Ed, são crianças. Eu sei que são crianças, mas tenho que descansar. O que foi? Tem algum problema? Vincent! Meu Deus! Você quase me matou de susto. Espera aí. O que você está fazendo? O que você veio fazer no meu quarto? Escuta, eu estou com problemas. Preciso que você deixe eu ficar aqui. Ficou maluco, né? Eu não sei. Olha. Por que você não vai para casa e não toma comprimido para dormir? Matei o Schneider. Você o quê? Só que não era eu, entende? Tem alguém dentro de mim. E ontem à noite me fez ir no quarto da minha irmã. E essa noite com a Lisa na cabana, começou a acontecer de novo. Eu acho que você tá ficando maluco mesmo, sabia? Eu estou com medo, Grady. Alguma coisa está tentando entrar no meu corpo. Sei, é uma mulher e está esperando você na cabana. E você quer dormir comigo? Escuta, eu não me importo se acredita em mim ou não. Aí, eu acredito. Teve um sonho e ficou assustado. Não. Eu não sei. Estou muito confuso. Que diferença isso faz? Estou com problemas e eu preciso que você me ajude. Tá bem? Tudo bem, o que você quer que eu faça? Fique de olho em mim. E se alguma coisa começar a acontecer? Se eu começar a agir estranho, ou a ter sonhos, ou tentar fugir, tem que me deter. Mesmo que tenha que bater na minha cabeça, não me deixe sair. E Great, não pode dormir. Cachorro quente? Vem pra água, vem. Agora não, tá legal? Não sei, Carrie, eu sinto que eu deveria vê-lo, mas não posso deixar a festa. Esquece a festa. Vai lá. É. E deixando a terra dos mortos. Eu quero que você conheça o Luiz Kane. Puxa, garota, você é um amor. Você resolveu. Está afundando no buraco sem fim. Bons sonhos, Jess. Grady. O que é?
Está começando a acontecer de novo. Meu Deus. O que foi? Qual é o teu problema? Nossa. Meu Deus. Pai, abre a porta! Pai, abre a porta! Pai! Não! Lisa, eu matei o Schneider. Ah, não, meu Deus. Eu estou com medo. Jesse, do que você está falando? Ele está dentro de mim. E eu estou com medo. Quem é que está fazendo isso com você? Fred Krueger. Ele está dentro de mim e ele quer me levar de novo. Não, não. Jesse, isso não aconteceu. É
É que você absorveu muita coisa junto. O Schneider, o diário, a luva. Só está tudo misturado. Meu Deus! O que é que eu tenho que fazer para você entender? Ontem à noite ele me fez tentar matar a minha irmã. Eu estou com sangue nas minhas mãos. Ele manda em mim. Será que alguém pode baixar a temperatura da piscina, hein? Hã? O que está acontecendo? Ai, nossa! Socorro! Ai, meu Deus! Olha aqui aí, meus heróis! Jesse, vem cá. Eu quero que escute isso. É uma coisa que Nancy escreveu na última página do diário. Escuta. Ele é o próprio mal. Sei agora que eu o trouxe para esse mundo. Nós o trouxemos e demos a ele toda a energia de que precisava. Nossos gritos. É tudo o que precisa. Lisa. Jesse, eu não estava louca. Tudo aconteceu mesmo. Pode lutar contra ele. Meu Deus, ele está voltando! Saia daqui, Lisa! Jesse, lute contra ele! Não posso! Lute, Jesse! Assim como você criou, você pode destruir, Jesse! Lisa, abre a porta! Ele está vivendo apenas do seu medo! Lute contra ele! Eu não posso! Você pode! Lute agora! Você não pode ter medo dele, ele não existe! Não! Jesse. Não pode lutar contra mim. Eu sou ele. Eu te amo, Lisa.
Eliza. Jesse! Tá tudo bem? O que tá acontecendo afinal? Gente, eu nunca vi uma coisa dessas antes. O que tá acontecendo? É só dizer o que você quer. Eu tô aqui pra te ajudar. Ajude a si mesmo, idiota! São todas minhas crianças agora.
Eu não tenho medo de você. Ele está aí e eu quero ele de volta. Eu vou tirá-lo de você. E você vai direto pro meio do inferno, seu filho da mãe. Não, Jess Royal. Volte pra mim, Jesse. Eu te amo. Volta pra mim. Ele está morto. Ele não pode segurar você. Está perdendo a força. Você pode sair? Ele vai morrer comigo. Vai morrer com nós dois. Thank you.
Que bom ter você em casa não de novo. Não acredito que voltei. Que bom! Tenha um bom dia. Obrigado, mãe. Tchau. Oi. Oi. Oi, Jesse. Qual foi a graça? Foi uma festa muito legal. Valeu, Lisa. Ah, que isso, tudo bem. Eu não acredito que terminou mesmo. Não vamos falar disso. É. Que isso? Eu tô ficando maluco ou esse ônibus tá rápido demais? Não tá rápido. Ah, para com isso. Não. O ônibus está rápido demais. Ô, Lisa. O ônibus está rápido demais. Calma. Calma. O motorista! Motorista, pare! Jesse, Jesse, senta. Senta. Desculpe. Jesse, tá tudo bem. Já acabou tudo.